Olá, como já se disse aqui, o meu trabalho é criar imagens para vinhos. Trabalho numa agência de design onde construímos todos os dias o conceito, o nome e a imagem dos vinhos. O nosso objetivo em cada projeto é fazer com que a garrafa seja um amor à primeira vista para o consumidor. Isto é um processo longo que começa sempre com uma garrafa vazia, com uma garrafa sem rótulo e pergunto-vos, óbvio, quanto é que vale uma garrafa sem rótulo? Não vale nada, porque não sabemos o que é que está lá dentro, nem sequer sabemos se é vinho que está lá dentro. Até as ânforas encontradas no túmulo do Tutankhamon tinham uma inscrição do ano e do produtor e da vinha de onde tinha saído aquele vinho. Portanto, percebe-se que é fundamental informar o que está dentro da garrafa. Na Idade Moderna, as primeiras garrafas de vinho do Porto tinham apenas Porto escrito, um rótulozinho. Hoje em dia percebemos que, por exemplo, aqui temos vários vinhos do Porto, todos eles vintage, todos eles do mesmo ano, 97, parece-me, mas todos com particularidades diferentes. Portanto, percebemos que a embalagem também precisa não só de informar, como de diferenciar. Mas se olharmos para uma atual prateleira de um supermercado, percebemos que, com marcas novas a sair todos os dias, em diferentes segmentos de preço, percebemos que diferenciar também é pouco. Temos que atingir o consumidor, ainda por cima, porque sabemos que 50 a 80% das decisões de compra são feitas no supermercado, em frente à prateleira. E que o consumidor decide aquilo que vai comprar em menos de 2 segundos. Portanto, o nosso objetivo em vinhos, nos outros produtos de luxo, por exemplo, a embalagem é um complemento do próprio produto. No vinho, não. A embalagem é a única informação que temos acerca do que vamos adquirir, do que está dentro da garrafa. Portanto, o nosso objetivo é criar um amor à primeira vista e fazer com que o consumidor leve a nossa garrafa. O objetivo do design do rótulo é criar uma narrativa que comunique com o consumidor e que o ajude a descodificar o que é que vai adquirir, o que é que está dentro da garrafa. Mas como é que isto se faz? Onde é que vamos buscar a criatividade para construir esta tal narrativa? Na minha profissão, a criatividade não é só arte, está ao serviço do marketing. E, portanto, esta história tem que ser verdadeira e tem que começar na origem. E, por isso, em cada projeto, vou sempre à procura de pistas que estão, com certeza, na origem, onde nasce cada vinho. Cada vinho e azeite. Não fazemos tantos azeites, mas também fazemos alguns. E aqui tudo conta, quero saber tudo. Falo com o enólogo, falo com o produtor, ouço anedotas, ouço, abro gavetas, quase como um inspetor à procura de pistas. E tudo interessa, uma anedota, uma história da vindima, o terroir, tudo conta para depois trazer todos esses elementos para o ateliê, onde trabalho com uma equipa de criativos e designers, e começarmos a construir uma narrativa visual que conte tudo isto. Portanto, que seja uma descodificação sensorial da experiência que se vai ter depois a consumir o vinho. Trouxe 3 exemplos, que eu acho que é a melhor maneira de contar como é que acontecem estes processos criativos.
na minha área. E começo por este, que é um vinho feito por duas enólogas, minhas amigas, a Sandra e a Susana, a Sandra Tavares e a Susana Esteban. A Sandra é que está de amarelo, a Susana é que está de verde. E este projeto começou numa conversa com a Sandra, onde estávamos a trabalhar noutro projeto, no meio de uma vinha, e ela me disse assim: "Oh Rita, vou fazer um vinho com a Susana, tens que nos ajudar, que nome é que há de ter, como é que se há de chamar?" E eu comecei logo a perceber a história, porque isto é assim, a Sandra vive no Douro, e a Susana viveu no Douro muitos anos, e elas eram muito amigas, e estavam sempre juntas, e não trabalhavam juntas, porque cada uma trabalhava nos seus projetos, mas conviviam bastante. Depois, por questões pessoais, a Susana veio viver para o Sul, para Lisboa, hoje em dia faz vinhos no Alentejo, e elas, ambas com imenso sucesso profissional nas suas vidas, cheias de trabalho, tanto uma como outra, são premiadíssimas. Para quem não sabe, a Sandra tem um projeto com o marido, e o vinho português mais pontuado, e a Susana também ganhou agora o prémio do melhor vinho do mundo. Enfim, pronto, este projeto que elas tinham juntas, eu percebi perfeitamente, era um alibi para poderem voltar a estar juntas. Então, rapidamente me lembrei do nome crochê, ou seja, duas mulheres juntam-se para fazer crochê e pôr a conversa em dia. Isto foi um projeto engraçado, fomos adquirir vários livros antigos de crochê e de revistas para nos inspirar neste desenho, tem dois S e dois passarinhos, e teve vários prémios de design, um deles o Penta Award, que é o prémio mais alto na nossa categoria de packaging, e foi um projeto que me deu muito gosto de fazer e continua a dar. Portanto, é inspirar-nos num universo muito feminino, que é duas mulheres juntam-se para, ponto a ponto, construir qualquer coisa, neste caso, um vinho. Eu acho que elas não devem saber cozer nem um botão, mas o que interessa é o que isto representa e a simbologia que está por trás desta imagem. Outro trabalho, também um vinho, desta vez do Alentejo. Lá fui eu, outra vez, ver o sítio. Era uma vinha, não tinha nada mais, nem sequer adega tinha, porque isto é um projeto relativamente recente. Não havia uma adega, uma casa, um palácio. O produtor não é português. O enólogo está ligado a outros projetos. E onde é que eu vou pegar? O que é que esta vinha tem de único e particular? Tem uma coisa, é que é em cima do mar. Ou seja, este vinho foi o primeiro projeto na Costa Vicentina, no Alentejo, mas junto ao mar. E os vinhos têm uma enorme influência atlântica, e por isso a ideia central desta marca tinha que ser a situação geográfica, portanto, esta proximidade ao mar. Um vinho da Costa Vicentina, chamei-lhe Vicentino. O primeiro vinho da Costa Atlântica, da Costa Vicentina. Há outros vinhos na Costa Atlântica. Não sei onde é que fomos buscar esta imagem e o porquê, esta fusão do mar com o céu. Faz-me lembrar um rótulo, eu gosto muito do rótulo, provavelmente será essa a inspiração. Este vinho tem uma característica, é que por esta proximidade ao mar e por estes dias de nevoeiro, típicos naquela região, na altura da maturação das uvas, portanto, durante o verão, o Alentejo todo, portanto, os outros vinhos alentejanos estão a morrer de calor, com maturações grandes, e estes aqui têm muitos dias bastante frescos. Portanto, isto influencia bastante o perfil do vinho, são vinhos mais frescos, com salinidade, principalmente nas categorias mais altas. E por isso este clima acabou também por nos inspirar para construir a gama e para chamar nomes aos vinhos. Não é só aquele azul, mas criámos três gamas. Portanto, a entrada de gama cor-de-rosa chamámos-lhe o Sunset, a média
o Sunrise, o céu azul, e a gama mais alta de vinhos com madeira, mais complexos, chamámos-lhe o Foggy, precisamente por esta influência do nevoeiro. Outro projeto, o último, desta vez um azeite, também do Alentejo, e que mais uma vez lá fui eu ter com os produtores, me ligaram, e lá fui eu ao Olival. O Olival era entre Évora e Estremoz, e os proprietários, um casal de professores do liceu, que herdaram este Olival. Tinha sido dos avós e dos bisavós, talvez, tinha passado geração em geração como uma joia. E eles não sabiam, caiu-lhes na mão, eles não sabiam o que é que haviam de fazer com aquilo, só o mantinham há anos por amor e porque tinha sido um olival de família. E pensaram, vamos engarrafá-lo. E chamaram para isso, precisamos de uma embalagem para este nosso azeite. E eu pensei, bem, mas isto é um projeto pequeno, com as inerentes dificuldades de competitividade que vão encontrar quando quiserem pôr isto numa prateleira de um supermercado, não é? Onde outras marcas muito mais fortes e com preços de custo muito mais baixas vão conseguir chegar primeiro. Então pensei, vamos pensar noutro mercado, que são precisamente os turistas que visitam a cidade de Évora, e vamos criar uma garrafinha bibelô que seja ao mesmo tempo uma recordação da cidade. Inspirados no figurado de Estremoz, que o João Ribeiro falou há bocado, também imaginei, isto foi imediato enquanto estava com eles lá à conversa no Olival, de uma estatueta de arte popular feita por artesãos de Estremoz há anos, que representam sentimentos e ofícios e, enfim, esta representa, eu acho linda, este bonequinho de olhos vendados com estes trajes festivos e com um coração na mão, representa a irracionalidade do amor, ou seja, o mesmo sentimento que teve por trás deste projeto, desta vontade de manter o olival. E chamámos-lhe Amor é Cego. Depois isto lá trouxe as ideias para o ateliê e o João Saúde, o designer que fez isto, desenhou a sua interpretação desta figura e nasceu o azeite Amor é Cego, que também ganhou já alguns prémios, está outra vez nomeado para o Penta Awards deste ano, um prémio internacional e que para nós é muito importante. E não se vê bem, mas talvez aqui se consiga ver, é transportado numa embalagem muito simples, ecológica e económica, e que acabou por ser um sucesso também. Posso-vos dizer que os proprietários estão a pensar alargar. Isto esgotou nos primeiros meses, com os turistas só que visitavam Évora e já imensa gente a pedir. Eles estão a pensar alargar a produção e alugar os olivais dos vizinhos. E ainda há pouco tempo, reencaminhei o mail deste prémio, desta nomeação para o prémio, e eles responderam-me a dizer, oh Rita, eu e a Liliana pensamos tantas vezes na sorte que tivemos em encontrar-te. Isso para mim é o mais gratificante no meu trabalho, é esta parte, o depois, que vem depois. Pronto, quis ilustrar aqui como é que uma história relevante, que tem que ser verdadeira e que está sempre na origem, associada a um design com impacto e elucidativo, pode criar um sucesso. Pode ser um sucesso. E, claro que a embalagem influencia a compra, determina, seduz, determina a escolha e é engraçado que influencia mesmo a prova. Está, mesmo por profissionais, por provadores profissionais, são influenciados pela imagem. Ou seja, um provador profissional pontua
de uma maneira diferente um vinho com uma imagem ou sem uma imagem numa prova cega. E essa imagem pode ser tanto positiva como negativa, pode ter uma influência tanto positiva como negativa. Pronto, o nosso objetivo é sempre que estes amores à primeira vista evoluam para relações felizes para sempre, ou seja, que o consumidor repita a compra e que estabeleça uma relação emocional com as marcas que nós desenvolvemos. Obrigado. Obrigada.